A situação em Caicó está cada vez mais complicada, Rio Grande do Norte. A onda de assaltos, arrombamentos, furtos em nossa cidade vem aumentando a cada dia. Ultrapassam mais de 60 o número de assaltos esse ano aqui em nossa cidade à mão armada. E o cidadão pergunta a quem recorrer. A polícia militar, que faz um grande trabalho, a polícia civil com as suas dificuldades enfrentadas. E a própria polícia militar tem sido alvo também em Caicó. Casas de policiais invadidas por pessoas armadas, armas levadas e a situação da insegurança em nossa cidade. Aqui em Caicó, da prefeitura, elementos invadiram na noite de ontem a prefeitura aqui em Caicó. Tiveram acesso aqui, a esse ponto, subiram aqui no muro, tiveram acesso ao interior da prefeitura. Vem para cá, vamos caminhar aqui e mostrar exatamente aqui o local onde eles tiveram acesso. Passando esse muro onde nós mostramos, eles pularam por aqui, ó, nesse setor aqui, aproveitaram aqui essa muretazinha desse poste, do lado de fora para cá, pularam e a partir daí eles tiveram acesso ao interior aqui da prefeitura, aqui de Caicó. Seriam dois homens armados. Essa porta estava fechada e aqui eles tiveram acesso ao interior da mesma. Forçaram esta porta aqui, entraram aqui por esse setor e a partir daqui eles tiveram acesso ao interior aqui da prefeitura aqui de Caicó. Renderam dois vigilantes que se encontravam, uma senhora que se encontrava aqui, e levaram as informações para a cozinha. Eles queriam, ou pensavam até, que aqui se existia da prefeitura um cofre. Vem para cá a imagem. E a partir daqui, eles tiveram acesso àquela porta. Vem para cá. Tiveram acesso aqui a esta porta. E aqui onde se encontrava o vigia. O vigia foi amarrado, levado para a cozinha, segundo as informações. E a partir desse ponto aqui, eles tiveram acesso ao interior da prefeitura. E lá, pelo menos a informação que nós recebemos é que eles teriam arrombado 5 salas. A sala tesouraria, o gabinete do prefeito foi arrombado, inclusive. E aí, nesse momento, as vítimas amarradas. Uma senhora que se encontrava aqui também teria sido amarrada pelos bandidos. Vamos subir, tentar conversar com o prefeito de Caicó, Roberto Germano, para que ele possa falar sobre essa ação desses elementos que invadiram a prefeitura de Caicó, armados, à procura de dinheiro. Já no interior aqui da prefeitura de Caicó, ao nosso lado, o prefeito Roberto Germano, que fez questão de falar sobre esse assunto, pois medidas já tinham sido tomadas com relação a essa questão aqui na prefeitura em Caicó. Roberto, uma situação complicada, a insegurança, e a prefeitura foi alvo da invasão de elementos, né? É verdade, fomos surpreendidos ainda na madrugada, né, com os vigilantes informando que alguns bandidos tinham rendido o vigilante, né, e que amarrado numa cadeira, ia todo o tempo procurando pelo cofre da prefeitura, onde ficava o cofre. E ele informou que não sabia, até porque hoje a prefeitura, graças a Deus, a gente não lida mais com dinheiro em espécie, né? A prefeitura de Caicó, desde que a gente assumiu, a gente aboliu o pagamento em espécie, aboliu o pagamento em cheque. Hoje toda transação da prefeitura, ela é feita via transferências bancárias. É tanto que para que qualquer pessoa possa fazer algum serviço para a prefeitura, seja pessoa física ou privada, ela tem que ter uma conta no banco, tem que ter todas as suas certidões, e a gente só faz pagamento hoje através de transferências bancárias. Então, não sei se eles não sabiam dessa informação, chegaram a arrombar 5 salas, né, inclusive o meu gabinete, o gabinete da secretária-chefe gabinete, o protocolo, o gabinete, a sala da tesouraria, né, também, mas que não foi levado nada, não foi levado nada até agora, ninguém sentiu falta de nada, não foi nenhum equipamento, nenhum documento, não foi desviado, deteriorado, rasgado o documento, nada. Então, no primeiro momento a gente vê que não houve
danificação de nada, a não ser das portas que foram arrombadas, né, e que não houve um prejuízo maior para o município. O senhor, como gestor público e como cidadão caicoense, como é que o senhor vem também observando esses fatos em Caicó e aí também a prefeitura acabou sendo alvo também? O crime organizado, ele parece que é mais organizado do que a própria segurança, né? Já está dizendo, é crime organizado mesmo, eles são organizados. Enquanto a polícia civil, a polícia militar, a segurança como um todo está se planejando para combater, eles já estão avançados, já estão na frente, planejando muito mais para fazer o mal, para ter novos métodos de operacionalizar o vandalismo, o crime organizado mesmo. Então, realmente é preocupante, né? É preocupante porque a TV trata-se de quê? Do poder público, né? Eles não respeitam mais nem o poder público. Então, mas eu acredito na força da segurança do Rio Grande do Norte, eu acredito na competência da polícia aqui, tanto da Polícia Civil como da Polícia Militar aqui da cidade de Caicó, e que esses bandidos deverão ser presos, não tenho dúvida disso. Essa é a situação da insegurança aqui da cidade de Caicó. Nem a prefeitura escapou da ação dos bandidos. Com imagens de Jaime Dantas e Caicó, Cardoso Silva para o RN Urgente.